Sharon Tor, feliz tarde, feliz já domingo, a mita su di su at home, mita bacha contento, ku posan te back kumi, awe já domingo, demi kushina, te kaminda a bota, pasen nos ban kushina a trobe. Bote mira ki nanka ba algo apart, algo ku bono sa mira demi kushina, es aqui ta e bamboo steamer, anto nos time seri je awe, pa sobra nos ban traha bao buns, ku sticky pork e tambe sticky chicken. Mi querida ama, un bon venir a torno sponsor nang Bonaparte Flowers. Vos anche abiter un vista. Riba è bonita, bonita, bonita arreglo di rosa. Ayer a mahanye sa che ora come hanye mi nota batei. Anto ora come a cana drenta, come a mira e rosa nang anche a riba. I was blown away. Inaka di Bonaparte a contamico e rosa non ha che chiama Proud, originalmente di Ecuador, però Colombia ha sa di coltivare anche, sa che è su colore bianco, ora vuoi dire Proud, te rosa non ha che potere, non ha prima c'è bonita, non ha hoppi grandi, originalmente non può crescere 1,50 m. Anto, bueno, maneira boa esta, mira, bonita, bonita, bonita rosa. Essa aqui dá um posta Proud de Bonaparte Flowers. Se há algo que começa a se postar para mudar da off se diz, porque um sorriso, maneira um dia me queria cara, para sombra botar um arreglo mais bonito mesmo na casa. Se vou pedir via de um website, anto, botar raia, vou buquete, tem na boca. É porta Proud. E porta a qualquer outro tipo, se me passar também, não sei, tem rosa, e porta qualquer outro tipo de flor, e na garantia, boa parte tem um sortido mais amplo, mesmo de flor e rosa, pois assim por de casa, subir na website, postel, boa rosa, não. Também nos cinco, dona, um bom bini, alguém a nós, ainda na de NPM Fashionality, NPM Fashionality, está encarregado com nosso outfit, não torcimang de novo. Anto, tá, menos 5 dona, um bom menino, não sei, não é de Vreugdenhil Supermarkt, para sombra, maneira possança, para comida, ingrediente não, mais fresco, mais doce, serviço agradável, supermarket limpo, um surtido de tudo o qual que vou mexer, for the Asian, tem Latin flavors, Caribbean flavors, Italian flavors. Tá na Vreugdenhil Supermarkt, vou me acertar. Ok, danke na abo também, para join me awe, já domingo, trobe, anto, nosso ban get to work, pro me cos, como é que vai hasi agora aqui, me te vai hasi dos cos para eu. Me te vai começar com mi pork, para mim que trata-me um tiki vinagre, para mim vou pôr riba e bao bun acirato. Ok, lega nos diz, começa a repassar aqui com o turno sobre o time ser. É dos não há que nós pôr um canto para ser o nosso serinão aqui rato. Que com nós vamos entrar? First things first. Nós vamos entrar bao buns. O bao, que man buns caba, dos technically lo qual com nós cochilando tá bun buns. Pero é originalmente for de China. Anto, é um pão mais fluffy mesmo. Anto, de onde eu vou pôr com o qual, com o quê? Vou pôr com shrimps, vou pôr com pork, vou pôr com chicken. You name it, beef. Nós também temos a sticky pork version. Então, dor comida para ter galinha, nós vamos optar para fazer a chicken version também. Nós temos que ser, pois, a pork belly. Essa aqui é a pork belly, uma cortela na repi. Nós temos 800 gramas, mas começa a cozinhar um par de cava, então essa aqui é o resto de pork belly que nós temos. Se eu não quero usar pork belly, eu vou usar dois peitos de galinha, então esse aí rende para quatro pessoas, em realidade, um de cinco pessoas hasta. Nós temos que sazonar nosso pork e nossa galinha. Com nosso banhasi, esse aí, nós temos que ser de cebolla, nós temos que ser de garlic, nós temos que ser de ginger, nós temos que ser de cumin, nós temos que ser de black pepper, nós não vamos usar. Salo e bia aqui para sombra, nós temos aqui um sauce de Chinese cooking wine, soya sauce, sweet soy, suco brown. Então, essa aqui é a combinação aqui junto. Nós vamos mesclar aqui rato para nós galinha e também é pork. Então, laga esse aí cozinhar, então você deve virar nos sauce. Para nos toppings, nós temos um tiki parsley, nós temos sweet chilies, nós temos green onions, nós temos cucumber de slice. E também me tem um tiki cebolla de vinagre, que nós vamos pôr 10 pontos de acidez. Me seria um tiki cloves, clavo,
E também cinnamon para nós agregar bem isso. Sobre essa que nós temos que ser para nós pork of nós galinha. Para o que te trata é bao bun mix. Minha também mostra para vocês como para trazer bao bun para sombra. É sumamente fácil. Então, se vamos passar se vocês vão programa, vocês vão nos trazer ravioli from scratch. A diferença entre a massa de ravioli e a som de bao bun tá que nós vamos usar yeast, nós vamos usar baking powder para bao buns e nós vamos usar leite na poeira. Dois. O que eu vou fazer para o bao bun mês? Nós temos que fazer 2 copos e meio de farinha. Nós temos que fazer 1/4 copo de leite na poeira. Nós temos que fazer agora 1 cuchara de yeast, 2 tablespoons de baking powder, 2 tablespoons de suco. Nós temos que fazer aproximadamente 1/4 copo de água low. E também 2 cucharas de zeta. E zeta nós temos que ser para errar assim, pequena e mansa fluffy e para nota seco. Então é água low, não caliente. Água low nós temos que ser para ativar nosso yeast. Me quero dizer, mostra para vocês que se rato, botem active yeast, botem instant yeast. A minha usa, tem o caso aqui, instant yeast. Instant yeast, me notem no de tipo né um canto antes de bloom para mim. Então, o que me dá assim, agora que eu abro o pacote, você pacote de vacuum sealed, me dá para pôr em um ziplock bag, guardar ele em caixa, para não que pôr em frigideira, para não que pôr fria, esta muri, roupa ali. Então, é isso que nós estamos pôr em caixa, então nós pôr ele uma eternidade. Então, é isso que instant yeast. Active yeast, tem que ficar com, me tem que ativar, eu vou botar do né comida, do suco, ponele de água low, não caliente, senão bota matéria trobe, bota pone um rato para, de 5 para 10 minutos, e tu começa a bruir. Ora que hace 6, e ora bota bruir com a água que zeta, de arinha, bota mescla, gente, e mansa aí, junto. Ok? Dus, ora que acaba de mescla e mansa, bota com mansa, mansa. Maneira nossa, se semana passada, tem a hora que entere arinha, los for de ceia, bo anrecht, of for bo bowl. Ora que entere mansa, bimbira. Geheel. Wat lekker is, als je 90 minuten voor 10 laga en yeast en baking soda komt, is het creëren luchtzakjes ding en mansa. Oké? Okay? Dus als je 90 minuten voor de sakele voor de ding en bol, voor de mansa trobe, platte 1 cm dikke of net een tikje massa bouw. En dan moet je traag een cirkel de 10 cm in diameter. Junta e parte e arriba ku zeta. Ante ora eu vou trabalhar doble. Então, vou trabalhar doble, não? Assim aqui. É parte cozeta, é parte padem. E ora é. Ora vou doble, vou passar por rolling pin riba de trobe, então vou largar para a trobe para meia hora. Essa aqui não associa meia hora. E vou mirar que está tique shiny, vou mirar que está plat para fora. Essa aqui está o qual que eu vou baobar. Então, de como você põe zeta mei, como você junta com zeta, para acreditar com o steam, então que eu vou abrir e não pega riba outro. Ok? Essa aqui não, nós vamos steam não. Então, nós vamos pão, com nós vamos forno, para nós vamos steam não. Esse aí, nós temos que ser de e bamboo steamer. Bom? Legal, me mostra para vocês um rato. Se você notem o bamboo steamer, você usa um veia, você põe água com foil abaixo, um talho arriba, põe baobans arriba, tapê. Se você tem um steamer, você põe veia com água adem, então a meta põe, está caliente, então é pouco a pouco, a meta põe o papel aqui, para ajudar com uma nota pega arriba outro, e bota tapê. Então, steamer não é mandatory, boca steam é sim. Então, se você não tem steamer, bota quita isso aqui, bota põe água, foil, bota lore foil lá na bala, põe talho riba de talho, não me se saca bem em água. E foil me se tem talho riba água. Então, riba isso aqui, bota põe tapa. Bom? Lagame comissa e ora e comi pork. Ok? A trobe me tem pork belly. Se você não gosta, pork belly, vou pôr assim também, o qual nós estamos fazendo água, usa galinha, vou usar 2 peitos de galinha, está suficiente para 4 pessoas por comer a fó. Me também larga, me wok, bira sumamente caliente, se você notem,
Se você não tem walk, você pode fazer uso de qualquer veia que você tem. Lague quinta, você põe um tiquizeta adentro. Anto e ora e aí. Você vai começar a cozinhar. Pork. Bom, então você lague esse aí. Quinta um tiqui. Então tem assim um trique de um de meus viewers. Então eu vou fazer esse um rato de pone. Esse aqui é bom, yummy cutting board. Não está bem gelado, família. Qual comida vai fazer agora aqui também que é cheese? Agora é bom que nossa papia. Asian cuisine, tem mais a roupa mesmo. Uma combinação de zout, zur, bitter, salu, umami. Então qual comida vai fazer agora aqui tá? Mica diz um tique cebolla para me largar drume de um tique vinagre, se tá vinagre branco botim, dalbai, se tá vinagre corá botim, também tá fine, me também diz põe cebolla corá e orei, um tique salo, antorei no estatla. Torei essa aqui, junto com o sticky chicken of pork, com o zoot, antorei no sting, um tique crunchiness. De cucumber com a roupa light e combinação eita com macha dos chimes. Ok, nossa diz laga esse bolho sossegar rato, den e vinagre, diz põe macha nada mais de salo, adem, tudo nele diz tiki smack. Anterior esse eita sossegar, tantem comida sigue. Com mi pork, ter um bista riba bom. Panchi, se tem pergunta, lagami sa. Se tem algo que você quer para me explicar, trobe, lagami sa, me dá assim com meu amor. Ora vou comprar o pork belly, se vou que slice o mais melhor possível, tem que de em freezer 1 hora. E não está freeze completamente. Pero, esta comida vira um pouco mais duro, mas vou cortar de jeito muito mais fácil. Ok, nós apone e porco adem, nós talague. Nós não te queda dry, cara bom aqui com nossa conversa. Nós não te ban dry e porco. Você me está mira, é tem vet, que me te vai laga e caiente de, e caso aqui e walk, mas começa lague soda. Tur e vet e, aqui rato me te vai saca um tique de vet, para você não que tanto vet assim. Anterior nós vamos começar a rincar algum de ingrediente na adem. Se você opta para não cozinhar com porco, para você cozinhar com a galinha, o processo é da mesma coisa. Você corta a galinha na bloco na chiquito. Para a galinha, eu recilo, mas põe um tique salo. Me põe um tique salo, garlic powder, páprica, black pepper, cumin, ginger. Então, a cena me brua com 1/4 cup de farinha. Baixa tiki leite dentro, então a gente mescla aí, mete a brua junto, põe tiki zeta de mi wok, põe a galinha adentro. A galinha ganha um exterior, tiki crunchy, parte para fora, crunchy dor, e tiki de arinha com nossa inca adentro. Então, che, nós vamos agregar e salsa. Então, essa é a diferença com nós vamos cozinhar e pork, fora de galinha. Mete bem passo um rato atrás de câmera, wok, quem turte e caba. Assim eu me começo a dona. Me saludo na de turja domingo. Contento um viaja mais de mira. Como estão turtei? Namiwak. Mary Jane. Hi Mary Jane. Feliz a tarde. Vou para o meu mirando nosso programa. Awesome. Mas é grande, mas contento de conta cubo. Bom vindo a nossa família de Sue at Home. E daí a marcha, mas querido. Porque ela me está combatendo de nós. Teleitza, bom tarde. Eli, conta bye. Marion Martina, conta bye. Feliz a tarde. Iliana, saludos for the Harlem. Conta bye, Iliana. Goedenavond. Leuke, lieve mensen uit Nederland. Harlem kijkt nu mee. Swendelin, hi Swendelin. Kom bij Kubo, Felicia Domingo. Pa abotambe. Lagami no.
Legami no Legami no mes ningún saludo. Legami wak. Quem turta bis te manda saludo. Quem maste, quem maste. Quem é mais o machado gelig mes? Que come no pomira. Aha. Weer geven faida. Kom bij faida. Turkosta bom. Ah, Mary Jane, moet ik wel even repeat, onder nada. Zaandam, Marlen. Hi Marlen, goedenavond. Groetjes aan iedereen daar in Zaandam. Geen maas no sting, legami wak. John, John, tamete, ineke, tamete, tammy, tamete, tammy, kumbay ko turbodushi en enang, the sharing and caring. Georgette, tamete, nokate, dulce, Sonia, Grace. Enid, feliz dia domingo, Amsterdam, goedenavond, lieve Amsterdammers. Solet, goedenavond, Brian, Francisca, Tetro, gezellig. Voorburg is er ook, Jocelyn, Steven, Charlene, wow, gezellig hoor. Heel gezellig. Nou, wij gaan door. Porco ti un rato, aquí en capa de cocina, ahora que si nos vamos a comer un tiki. Nós vamos draaien, gis um tiki. Então, o qual com a equipa passa a hora aqui, tá? Para evet seguir, rende um tiki mais santo. Comigo baixa um tiki de evet a forma me seguir. Se não, me também raia um sous. Cuta, ou evet a canta sem minu que. É que nós dirigimos a atenção back na e balban. Carabon, balmanse, vai lá que sossegar 90 minutos. Depois de 90 minutos, vai lora e massa, corta e círculo nang. Junta zeta, dobla nang, volve la ganan sosega 30 minutos. Bo no que skip e proceso nang aqui. Pa sombra bo baoban me se queda masha, masha fluffy mes, manera un wallet. Bo no me se sames ku bo ta echt mordiendo. Denje, eta e vehículo ku ta ayuda bo transportar e porco ku e galinha. Dus, no skip, eta fácil pa tra, nana mas eta durabo un tiki largo pa bo asie, ok? Nosso banquita etapa for the steamer. Anto nosso bampone e baobans adem. Essa aqui nang tour a race nang 30 minutos, algo mais que 30 minutos. Anto lo qual tabay passa a war, oro ko nang bay stone, nang tabay sigi race. E receta como a dona bossang a war, 2 cup e meio de arinha, 4 cup de água. Ang leite de puiro, sorry. Um cuchara de yeast. 2 teleipel de baking soda. 2 teleipel de suco. Ta sirve pa gestres baoban. Anto keremi. Agora mi mes a come uno kaba. Cameraman tambe a come uno. Pa persona. Bota come 2. Max 3. Anto bota satisfecho. Que man. E quantidade como a do nabo, da chega neta uma família de 4, se cada um come 2. Bom? Botava aí sobre porco, botava aí sobre galinha. Anytime, se você sobra sticky pork, o qual eu amo e gosto assim, no dia seguinte, me corta wortel, me corta broccoli, me corta spicy bonen, bok choy, Chinese cabbage, põe turunto de um panche, cozinha a cena, antes de meter um stir fry. Antes se boquei, vou cozinhar um tiki noodles dentro da banda. Antes agora é leftover pork of a leftover chicken. Vou usar agora é a stir fry. Yummy. Of não, of se não, vou trazer um de 2 porções de baobans. Antes vou ter baobans amanhã também. Yep. Ok. Nós porco ta sigi rende aqui nang evet miki man ta sigi render miki saca evet aqui prometo mi vai pone cipollo, ginger, etc. Ok? No mester di tour evet e. Ok. Agora mi te bang agrega e cipollo. Essa aqui ta mitar cipollo con nos a chop chiquito, metinho, cono flor, e cono flor apara um tiki afo,
Então, tá pensei, ela vira verde. Se você não falou vira verde, não tem nada de preocupar com ele. Ela diz, oxidize um tiki. Dorco e tabata. Pafo. Ok? Essa aqui nós vamos bruar junto. Nós que agora aqui a trobe para é cebolho também começa a soda um tiki, saca su justan, saca su zutheit. Nós que para é ginger também, bota quatro bo ginger, chiqui chiqui. Se você quer usar ginger na puiro, tenha na conta se com ginger na puiro, seu smaque está muito mais concentrado. Eu sempre prefiro usar é ginger fresco, camber fresco. Ok? Assim que eu vou começar a mirar, e cebolho a começa a soda, ela começa a virar um tiki translúcido, e ginger também está ganhando bonita color, e com o flow também está ganhando bonita color. Nós vamos seguir, e agora é um tiki black pepper, nosso cumin, combinando tour e 540 pessoas, não? Que está seguindo nós, ao já domingo preparando nos sticky pork or chicken bao buns. Tudo o qual como usa na sazão aqui na porco, agora que nós estamos cozinhando porco, tem mesmo um sazão não que vou usar para a galinha. Também, agora com a galinha, nós vamos bruer a rinha para mim, e a rinha está sazonada, páprica, cumin, garlic powder, ginger, black pepper. Então, um tiki sal, um tiki leite de a rinha, então se nós bruer a raça, tem um panche com zeta. Se nós que pegar a linha, aí é um exterior, um tiki crunchy. Ok? Nós larga essa que não faz assim, não coço um rato. Soda cheese, um tiki mais. E agora nós vamos passar para o nosso sauce. Agora bom, aqui dentro tem suco brine, Chinese cooking wine, nós temos também soya sauce e nós temos aqui dentro sweet soy. O que nós queremos passar? No qual nós queremos passar, tá? É sauce aqui. Tem com coat e porco, of coat e galinha, assim na bom. E também dona nan um deep, dark deep color. Um color mais deep. Esse é pelo qual nós queremos. E agora com a sauce começa a seca, vira mais diki. E suco da caramelizar, vira mais zut. E Chinese cooking wine tem um tiki um toque acídico também na je. Então tudo isso não junto, também vira um mescla mais doce mais de sabor. Então tem que estar aqui também, nós vamos pôr nos cané adem, para o cané também dê um tiki sabor. E nós vamos pôr 5 clavo, agora bom botar 5 clavo, aqui rato vou passar calan também, fordi e cominda, ok? Tenha na vista lo qual como não que passa, tá? Para lo qual como não tem a em inglês, para sauce break, que significa? Com o vetnam também loss fordi e sauce, ok? Dus, para nos evitar que se te passa, me decis agregar um tiki água. E me decis que dry. Ok, diz me que agora que dou dry um tiki. Me decis lostro e juice não cutin a bom. Den e wok, se tá um panche botin, be my guest. Anto relaga essa que cozinha. E água também, também ajuda. E agora é e cané. Release mais de sua fragrância, mesmo custa conta para o clavo também. Então, sabe que nós vamos baixar a temperatura um rato, lague acaba de cozinhar. Nos baoban, também cozinhar, ou também stone, minha ombisa, para 10 minutos. Depois de 10 minutos, bota para que não marque da pique, tussendor. Passamos para mesmo custo, o cameraman vai ganhar pique, cameraman. Nesse caso, agora vou botar o bolo no forno. Vou notar que abre o forno, se não é bolo, está chumba. Mesmo canção. Nós temos que fazer o baobão, fazer isso. Legamos isso um rato.
Nos baobab tem exatamente 3 minutos agora aqui. Tem steamer. E falta 7 minutos mais. Bye bye. Olá, meu amigo, quem mais tem? Quem mais está on? Quem mais acaba de subir? Su at home, Gabriela. Boa tarde, Rudlin, conta pai. Cresti Nico SJ está mirando. Está louco. Su Ansmains, Tocaia, conta pai. Junior Trump, saludos. Saludos para o Bobek também. True Love. True Love, hoje nós estamos cozinhando bao buns. Bao está tipo de pão. Nós estávamos tom, originalmente foi de China. Antes é que nós estávamos cozinhando com steak pork, me tinha steak chicken, que também me atraha acaba. E também serve na tour 2 para você. Janine, conta bem, Latoya, Kumbai, Julaika, Sildra. Me queixa, in the meantime, sim, não escape nenhum ainda, mas comida tour ainda. Ok. Laga-nos bang back. Atrobe, essa aqui está é baoban. Se você mira bom, é sumamente fluffy. Ok? O que você passa? Se você não lagar, sossegar bom, é nota, raiz. Então, você vira duro. Nota assim, tal qual que você quer. Você quer pegar na hora que você vai estom, é tão pouco. Então, você mexe com essa chance, vai ganhar um air pocket na A. Então, você quer tal qual que você está buscando. Agora, agora vou botar mansa, vou ter que mansa, seguro uns 5 para 10 minutos. Laga é processo, é reação de bom manca gente mansando também, também. Ajuda a elasticidade também de mansa. Ok? Se você quer trazer a receita aqui com shrimp, esse também está possível. Lo qual, lo mais básico é shrimp, lo mi a butterfly é shrimp. Dus, mi ta quita e casca, quita e rabo, abre e shrimp, riba su lomba, corda limpia completamente. Lo qual, cuti e riba, saca tur sushi afo, hawa bo shrimp bon, un tiki conoflo, un tiki cibollo, hase. Baixa e agrega e sauce aqui também, riba de assina, bo pone de empanche, pa sombra corda com shrimp, ta cucina macha liye. Então, um shrimp, segundo eta vai cucinando, eta cera de forma de sei, correto? Se você cera completo, bo shrimp ta overcooked. Se você não quepa e sei cera, não quepa por um ou, bo quepa sei queda abrir. Se ora e tem na conta, provavelmente eu vou ter que até começar a cozinhar esse sauce de um pancho a parte, lá que reduzir, bem ver um tique mais dique, segundo é shrimp está cozinhando, tem é com o floco esse bolho, assim não começa a virar um tique rosa. Então, se começa a ser, baixa esse sauce, reduzir e mesura, dura 2 ou 3 minutos mais, e está claro, ok? Última coisa que eu quero mostrar para vocês também, para acompanhar, e baoban matraha um sauce. Se botin sriracha na casa, sriracha da um sauce pica. Se botin sriracha na casa, vou usar ele. Se bot não tem sriracha, maionese, um tiki páprica para smokiness, anto um tiki chili powder. Bota brua esse na junto, abo com gusta pica. E ora aí, vou por spread esse aí dentro. E baoban, bota pone bo porco, etc. Anto bota pone bo garnishing, scubotin de sobra. Laga mi direita aqui na un tiki. Que sa que mi nome seja mais tampouco. Câmara manta indica que tem pergunta. Ar sem fraja. Laga mi bai wak. Kumbai Madeline. E se agora você não perde a receita de baoban. Você não perde a receita de baoban. Você não vai explicar, você não mostra como para trazer o baoban para sombra. Não sei que traz mansa, mas viaja acaba. Então, eu quero mostrar para vocês o final product, mas eu estou contente de por explicar trobe. 2 copos e meio de harinha, 1/4 leite na puro. Vou começar de 2 cucharas de baking, de yeast, instant yeast. Se você usar active yeast, você põe o yeast em um bowl com água low para mim, com um tique suco, lague ativar e agora aí você mescla junto com o resto de ingredientes. Se não, instant yeast, 2 tl de baking soda, você põe também 2 tl de suco, 1/4 cup de água low, e 2 cucharas também de zeta.
Você bota mescla junto. Agora bota bem mansa, que da mansa, que da mansa, que da mansa, que da mansa. Te oraco é mansa, bem vira e a nota pega mais de bodem de bowl. Lagueso se gana 90 minutos para yeast que baking soda, que baking powder, sorry. Bem raso seu trabalho. Anto bota loura e mansa, monta um tiquizeta, corta e figura, diameter 10 cm. Doble, volve, passa um rolling pin, um biaço. Riba je, põe ele riba papelito nang e, anto relaxa só chegar 30 minutos mais. Que man, all in all, e mansa to só chegar 2 horas. 2 horas e mansa, tem que só chegar, para assim é bohanha, um bauban fluffy, um bauban com outra garna, um bauban um tiki zut. Ok, nos sticky pork. Está chegando a fase final, agora sim, aqui não também, nós está quedando claro com nós, Balbon, aqui não sim, que pique o rato, ui, ui, me que pique o rato, para sombra, agora aqui, está claro, já, está claro, ok, nós está bom, sim, não está claro, ok, nós Balbon está claro, se bom, não tem steamer, maneira mais explica, bota wak gewoon um weia, jeneko awa, traha pouco bala de foil grande, põe nang de awa, laga un tayo cinta riba e foil, bo no que peta yo mishi ke awa. Pero bo que peta un tiki mas eleva, estom kubini, ta kubri e ora e baobans, ato bota gewoon põe etapa de e weia. Eso era tayo kubotin, mese por drenta, ten e weia. Bom? Ok. Nossa clapa, nós vamos serve. Nós sós a começar a reduzir. Se você vai bom, é sós também. Está virando mais dique. Vai com essa cobre e a bode e a cuchara. Então, essa é a textura. Se você quer seca um tique mais tanto, também por. Igual com nós vamos fazer, me vai sacar. E bau bans aqui. Está caliente, des pouco a pouco. Então, tanto com nossa saca e baobans aqui. Nós vamos pôr, ui, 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 baobans novo. Tem nosso steamer. E steamer, aqui também, se botina na casa, saco para botar guiosa. Steamed guiosas também, é? Não sei que traga guiosa, se você sabe a receita de guiosa, check nos vídeos na riba Facebook, of também riba YouTube. Vou work from scratch com nos a traga guiosa de porco e também guiosa de galinha. Ok? Let me just have you. Work. Ah, tá nota. Oh. Up, está caliente. Agora, a minha lagueza se isso chegar o rato. Yeah. O 40 abre por de outro. Ok? Deceita o qual que eu vou ter. É motivo também para que eu vou pôr zeta me medirã. Na nota primi, pega de outro. Porque se chegar na fria um rato, já é também muito mais fácil. Ok. Essa aqui é o qual que eu vou ter. É color escuro aqui, é color deep aqui. Tal qual que eu vou tanto para a galinha como para o pork. Agora me vai passar me topping na aqui banda. Vira um tique mais fácil. Corda bom, agora que nós estamos comendo, nós que é diferente textura, nós que é crunchy, nós que é creamy, nós que é. Zut, nós que zur, nós que beta, nós que turcos combinar um tique de outro. Então, aceita o qual também com nós também assim. Agora que aqui não, me tincava. Pork e galinha com nós a cozinhar, adelantar. Já nos porá. Mostra vos então. Agora que aqui está count and clear. Ok. Ok,
Non sta bene serve up. Non so se fino a frio, non ti chiama tanto. Ok, yeah. Fuck. There we go. That's the bao bun. Ok, amante non di pica. E sa che se botin e sriracha, bo pone sriracha con un tiki mayonnaise. Se bo notin sriracha, bo pone whole mayonnaise. Un tiki paprika, un tiki chili powder. And you are good to go. Isso. Aqui dentro é ora e nós vamos pôr o pork. Tem o pork, tem o cebolho, o ginger. Garlic. Aqui riba, vou pôr lo qual com o tiki green onions, botin e cucumber, nós vou pôr tiki sesame seeds, bacolô, nós vou pôr e chilies aqui na nota pica, se você quer, vou pôr jalapeno também, if you're really, really, really a spicy fan. There you go. One down. Nós vamos pôr um dia mais. Gentle como o bao bun. A trobe. Botinho bom maio. Se você bonota rosa e maio, também tá bom. Viva som aqui, me também pôr um tiki de vinagre que se boio de com. O sombra inan também, botin é zuur, right? Da quebra um tiki, cultur é vet de pork. Lekker. Ok. Dos of três pa persona. Mas o suficiente. Aqui nan também um tiki sesame seed. Green onions. Cucumbers for crunch, chilies for color. Okay, and the kinang e ora e. Si bokebo potraha e binagar ku si boyo aki. Adelanta, un dia promelso. Mas duche ainda. Okay. Essa aqui também nós tem. Regispa-nos. Tem um tiki. Regispa-nos dorme, não está eu um tiki. Ok? Então, é outro. Tá, estão de galinha. Estão de galinha também, também, hanha. Some loving. Se botem radéis, também vou pôr rosa, esse aí. Sticky chicken. Oh yeah. There we go. Qualche cosa possiamo poner con riba mesa. Antore laga cada quien mes trahanang baoban. Botimbo baoban station. Okay. Sesame seed for crunch. Okay. Pone aqui na tambe. Um tiki colô. Ok. Here we go. A steamer. Bota hanye aqui nang na ama hanyele na Moose Grocery. Bobo bestelle online tambe. Se pode dizer, pero Moose tine. Dese ore e se pode na koshou. Bobo buskele inang. Propaganda no paga. Ok, para a galinha também, nós vamos pôr nosso cebolho, tem sur, ulala, então nosso último bao bun.
Com nome ser de corta para sombra com e te abre. Riba sumir. Ok? A trobe com a receita que nós temos. Nossa traja de estresse. Pau bom. Maneira para Santa Mira. Nanta yin yin. Que me han 2 meses suficiente para persona. Ok. Sticky chicken. Agora, no brua põe cané, den e baoban, nem tampouco clavo. Agora, saca nafo. Ok. Vamos aqui tá com baoban de chicken. Cebolla. There we go. Agora, com apresentação de turcos. Squeeze in some chilies. Ok, Shonan. Cucumber. Oh yeah. There you go. Anto ami, ano, sesame, sesame zaches. Anto dorko ami te un fanatico di pica, mi te pone. E sa ki tambe, it's not a must. You can. Okay. Ui! Okay. Nami hasi. Untiki limpi, aki nang. Bueno, assim que nós chegamos na final de nosso show de hoje, nosso sticky pork e também nosso sticky chicken bao buns. Mito espera, que vocês gostem da receita aqui. Em princípio, é fácil para trás, vocês mesmos miram. É roupa fácil para trás, nada mais. O processo de bao buns dura um tique mais santo, vocês não botem com laga e mansa sossega. Não há esse shortcut. Não há assim, não, just stick to the plan. Para sombra sinobo, não, também tem fluffy bao buns. É só um aqui também. Mas bem, a mim não mais pic, mas a mim mesmo bem está pic. Em todo caso, eu tenho mais cochinando que não, para aquele rato, eu vou sentar de minha porte tranquilo, comer minhas 2 bao buns tranquilo. Eu espero que vocês também por bem. Vai dar um prazer de poder cochinar com vocês amanhã domingo, trobe. Voor de cocina dan die so at home, je mando ondanket aan ons sponsor dan Vrucht en Heel Supermarkt, pa tornos ingrediënten dan kon ons ahasie uso die je awe, tambe na NPM Fashionality, e tambe na bona parte flowers, ko e bonita arreglo di flor, nos rosa nan simple, corda, comisa se bobo selen pa dia di mama, kaba riba e website di bona parte flowers, tabay ting mas opção que você pode escolher for de subir a website, check a website, já assina você também por começar a pedir você a regra não bonita para mudar a off, se você diz algo porque tem uma casa para alegrar uma casa, uma sala, uma câmara, um banho, uma cozinha, um comedor, um porch. Go ahead, boa parte tem ample possibilities. Bom, Shona, danke. Bom semana, positivo. Anto nossa topa off the webs aqui. 8 da noite para sua home nights. Off se não, outra semana já domingo, trove 4 da tarde, caminha nossa bambolbe. Cuxina, den cuxina. Take care. Tchau. Bom semana. Bye.